E agora, meio-dia 38, a gente recebe o Gil Juliano, ele que vem para falar sobre os jogos da terceira rodada da Taça Piuí. Olha só. Boa tarde, Gil. Seja muito bem-vindo. Boa tarde, João. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, ouvintes da Onda. Prazer novamente aí. Vem aqui dar uma passada aí a limpo aí sobre essa terceira rodada, né, da Taça Piuí. Atualizar os jogos, né? Justamente. Tivemos jogos bem pegados aí, né, Gil? Justamente. Tá funilando, né, Paulo? Então acaba que os jogos começam a ser um pouquinho mais apertados, a disputa aumenta, né? Mas claro, isso é bacana, né? E tudo usando o fair play, toda a questão disciplinar, a gente prega muito isso com os atletas, né? Isso é muito importante. O esporte traz, né, essa questão do, né, do fair play, da competitividade, mas também traz esse sentimento do respeito, né? Que justamente. E graças a Deus a gente não está tendo nenhuma intercorrência grave, não tivemos nenhuma até agora, né? Eu acho que isso é mais importante. Mas assim, a disputa tá pesada. Temos mais duas rodadas, duas rodadas de classificação, né? Que classifica quatro equipes de cada chave se enfrentando em quartas de final. Então, começamos, né, nesse sábado agora, passado, com Liverpool 1, Aston Villa 1 no campo do Atlético e Villa Grinin 4 e Roma 2, né? A equipe do Roma é uma equipe muito boa, mas está sofrendo muito com jogadores que estão disputando os campeonatos paralelos, então desfalca muito a equipe do Roma, né? Mas uma equipe muito boa também que eu penso que vai acabar classificando, sim, tá? E ontem, né, no campo do América, né, no estádio ali, Barcelos, Lyon, né, ficou em 2-0 contra o time do Norte, né? O Norte também é uma equipe que não pontuou ainda, com alguns desfalques também, né? Uma equipe nova, né, no cenário piuiense. Depois a gente teve Tottenham 0, Unidos da Fé 2. Quero destacar aí o excelente ataque do time do Unidos da Fé. Um ataque muito rápido, sabe? Com três jogadores muito rápidos aí. E fechando a rodada, o jogão, né? Que Cerrado 4, Bela Vista 4, né? Um jogo de muitos gols. E o Cerrado também muito desfalcado ontem, entendeu? E o Bela Vista, que tem uma excelente equipe, acabou pontuando a primeira vez. Mas é uma equipe que vai acabar chegando também. Cerrado e Bela Vista, que já tem um histórico, né, de formar grandes equipes. Já tem esse histórico do clássico aqui da nossa cidade. Realmente um jogão, hein? 4-4 é pra... E mesmo não tendo, tendo esses 8 gols, né? Destacar o Felipe, né? O Felipe Figura fez excelentes defesas, goleiro do Bela Vista, entendeu? Mas assim, e quem agradece é a torcida, né? Pelos 8 gols, né? Claro, com certeza. Uma média de 20 gols na rodada, uma média de 4 gols por jogo, né? Bacana. Ia comentar isso mesmo, né? Não só nesse jogo, esse jogo teve 8 gols, mas os outros jogos também, aí com uma média de gols bastante alta aí. Justamente. E quem que segue agora, o Gil, que como deu empate aí? Ainda estamos na fase de classificação, né, João? Uhum. A tabela até ela configura da seguinte forma. Está o Cerrado e o Liverpool empatados no grupo A com 7 pontos, né? Seguido do Lyon também com 7. O Villa Grinin com 6. E o Tottenham em última colocação, em quinto, com 4, né? No grupo B, nós temos Unidos da Fé com 7. É um time que está despontando um pouquinho mais aí dos demais do grupo B. Aston Villa com 2. Bela Vista pontuou ontem a primeira vez com 1 ponto. E o Roma e o Norte ainda não pontuaram, né, nessa classificação. Mas ainda tem, né, nessa competição. Mas ainda tem duas rodadas aí e fica essa briga aí, né? Dessas últimas colocações aí. Porque os primeiros colocados aqui acabam que praticamente estão classificados, né? Fica essas duas aí, 4 equipes aí brigando por duas... Brigando pelas duas colocações, isso, justamente. E é interessante que agora com o término, né, dos jogos dessa terceira rodada, deu uma equilibrada no grupo A. E no grupo B, o grupo A que estava destacando muito, né? As equipes estavam... Justamente, o grupo A acabou, assim, por incrível que pareça, destacando um pouquinho mais, né? E fica aí a questão que eu falei para vocês, o Roma e o Norte, ainda que não pontuou, né? Mas ainda está tudo aberto, não tem essa, já estou classificado, não vou ficar de fora... Mas assim, tá tudo em aberto, eu acho que isso é o mais bacana. Vai ficar para a última rodada mesmo essa questão dos classificados. Isso. Você tem também a tabela da artilharia, né? A artilharia também é sempre muito importante. O pessoal gosta dos prêmios individuais também, né, Gil? Justamente. A gente vai destacar aqui, ó, o Carlos Daniel do Tottenham tá com 5 gols, né? É o artilheiro da competição. E o João Vitor, do Villa Grinin, o João Flávio, do Liverpool, nome justamente. De crack, hein, João? De crack. O Altair Elias Júnior e o Markley, do Unidos da Fé,
com três gols, né, cada, entendeu? Então esse pessoal está despontando um pouquinho mais aí, mas essa briga também é outra briga que vai ficar ferrenha até o final, viu? É uma briga boa. Justamente. Ô, Gil, a gente tem alguns vídeos para colocar? Temos aí, Jonathan? Você mandou umas entrevistas, vamos acompanhar algumas delas. Pessoal da Tec, infelizmente a gente não está conseguindo colocar aqui, Gil, mas realmente foram jogos importantes e agora a quarta rodada é já no próximo final de semana, né? Justamente, a quarta rodada abre essa rodada no estádio Chico Alves, né? Vila Grinim e Bela Vista às 14 horas e Lyon e Aston Villa às 16 horas. No domingo, dia 7/5, no campo do América, Eli Barcelos, Tottenham versus o Norte, Cerrado, Unidos da Fé às 10 horas, um jogão. E Liverpool e Roma às 16 horas, fechando a rodada. Bacana. Então muitos jogos aí importantes. O pessoal quiser acompanhar, tá portas abertas, né? Sim. Agora sim, a gente tem aí as entrevistas, alguns vídeos, vamos acompanhar então as falas, né, de alguns jogadores aí das equipes aqui da Taça Piuí. Boa tarde, pessoal. Esse aqui é o Thiaguinho. Ele é o zagueiro da equipe do Liverpool. Thiago, fala pra gente o que você achou do jogo. Você que estava dentro do campo, né? Teve a emoção, tudo bonitinho. E fala pra gente o que você achou do desempenho da sua equipe e o que você está achando desse campeonato. Então, primeiramente, né, quero agradecer a todos aí que estiveram presentes, né? Torcido, comissão. Thiaguinho, todo nosso time. Thiaguinho do Gesso. Thiaguinho do Gesso. Foi muito quente. E também a equipe do Aston Villa é uma equipe muito boa, tiveram vários reforços aí. A minha conclusão final, eu creio que foi um jogo muito bom, né? Em ambas as partes, foi um jogo duro, jogado. Tivemos muitas chances, infelizmente não conseguimos guardar. Equipe deles também, então eu creio aí que o empate ficou no resultado legal para as duas equipes. Beleza, Thiago, obrigado, viu? Obrigado. Boa sorte no decorrer do campeonato. Valeu. Beleza, pessoal, esse aqui é o Jorge, é atacante do Aston Villa. Jorge, fala pra gente como que foi o jogo, você que estava dentro do campo, o que você está achando do desempenho da sua equipe e fala um pouco pra gente o que você está achando do campeonato também que está sendo organizado. Bom, hoje eu acho que a equipe foi muito bem, infelizmente não conseguimos levar a vitória para casa como a gente queria, mas o empate esteve muito bom pra gente também, a galera está muito focada aí no campeonato, vamos focar mais pro próximo jogo. E quanto ao campeonato, é um campeonato muito bom, né? Tem muitos atletas aí de Piuí que é bom e é isso aí, é bom pro futebol de Piuí. Beleza, Jorge, obrigado. Então tá aí, Gil, a declaração de alguns jogadores, o Jorge, você comentando aqui, que é um dos destaques aí da Taça Piuí. Justamente, o Jorge, que é o camisa 9 do Aston Villa, um excelente jogador, um jogador que é um meio atacante, mas ele funciona muito bem como atacante, como 9, muito habilidoso. E para mim, um dos destaques desse campeonato aí. Tá certo. Gil, muito obrigado, então, pelas suas informações. Tem mais algum? É só para destacar um finalzinho agora, João e Paulo, é a excelente arbitragem que nós estamos tendo. Ah, entendeu? Verdade. Nós temos que destacar essa, assim, há muito tempo Piuí não tinha um quadro de arbitragem. Hoje, graças a Deus, a Liga conseguiu formar uma arbitragem, a gente não ficar dependente de cidades vizinhas, de árvores de cidades vizinhas. Então, hoje, queria destacar o quanto nossa arbitragem hoje ela está conseguindo se destacar nesse campeonato também, levando o jogo super tranquilamente e todos os árbitros caseiros. Né? Isso eu acho que é até uma coisa que eu queria dentro da liga, uma situação que eu queria era formar esse quadro novamente. Né? Com certeza, porque esse quadro de árbitro, eles até chegavam a limitar, né, a realização de alguns jogos, de alguns campeonatos em anos anteriores. Aí, né, o ano passado, a gente, junto à Federação Mineira, a gente trouxe um curso de arbitragem para a Piuí. Entendeu? E era uma coisa que estava muito tempo defasada sobre essa questão da arbitragem aqui, do curso. Foi um curso que a gente fez com o professor Joel, que foi ex-árbitro da CBF, Federação Mineira. Sim. E a gente conseguiu formar esses árbitros, entendeu? Foi muito interessante essa. Muito bacana, muito bem curso, lembrado, Gil. Justamente. Nós estivemos lá no passado. O João esteve até lá, né, cobrindo esse curso aí, entrevistou alguns árbitros aí, né, João? Isso aí, do curso que teve aqui. Tá muito bacana saber que, né? Tá dando, já tá chegando os frutos aí, os resultados, né?
Gil, muito obrigado então pelas suas informações e já fica aqui o convite para o pessoal acompanhar os jogos da quarta rodada. Na segunda-feira que vem você está de volta aí para atualizar para a gente como que está o andamento da Taça Piuí. Perfeito, eu que agradeço, obrigado aos ouvintes, João, Paulo, obrigado. Um abraço a todos. Grande abraço, obrigado. Gil, obrigadão.